Bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Eu tô aqui pra trazer um jogo de terror. Depois de tanto tempo sem passar vergonha, a gente vem aqui pra passar vergonha, entendeu? Porque não dá pra parar de passar vergonha, a gente tem que passar, entendeu? Antes de começar esse vídeo, eu peço que você avalie o vídeo que eu gostei, porque é muito importante pra mim. Se inscreva no canal, bora bater a meta de 2 milhões de inscritos. E agora sim, bora lá. A gente veio aqui pra jogar Dark Deception, eu acho que é assim que se fala. E eu tô com um pouquinho de medo, porque eu sei que esse negócio é, né? Bora botar o fone aqui, eu não sei como é que tá o áudio pra vocês, mas eu vou deixar mais ou menos pra mim. Vamos lá. Oh, another one. Ah, mais um. Como é bom ter uma companhia de novo. Ah, mais um. Como assim? Vem aqui. Vamos dar uma olhada em você. Meu Deus do céu, eu sou bonita, eu sei. Você me desaponta, amor. Realmente. Como assim? Tava chamando de amor? A gente nem me paga um lanche. Muitos medos, muitos desejos. Eu pensei que seria maior. Como assim? Não tô entendendo. Tô quer dizer. Então, você tá querendo dizer que eu sou baixa? Não fique tão confuso. Eu sei tudo que você esconde dentro desse cérebro seu. Eu sei todas as coisas horríveis que você fez. Muitas boas intenções posto a perder. Eu posso ver seu arrependimento comendo a sua alma. Eu sei, eu peguei muitos doces em aniversários antes da hora. Eu entendo, sabe? Mas é que eu não consegui me segurar. Mas agora a sua hora chegou e você está aqui. Opa! Arrastejar e implorar. Como você não está implorando? Você não pode voltar. Apenas morte te espera lá. Oi, como assim? Não tenha medo, amor. Você tem potencial. Vejo isso em você. E eu posso mudar seu destino. Mas se quiser uma nova vida, você vai ter que sofrer bastante para obtê-la. Tô com medo. Confesso, talvez eu esteja um pouquinhozinho assim, ó, bem pouquinho, sabe, de medo. Beleza, bora lá, se Deus quiser eu não vou levar nenhum susto, porque assim, eu sou muito sensacional. Os pedaços de um poderoso anel estão escondidos em pesadelos, encontre e traga para mim. Não li todos. E você vai ter seu desejo. Fale e você vai ter destinos piores que a morte se esperando aqui, como assim? Eu começo por onde? Pô, meu. Ai, que susto! Ah, beleza, então. O tempo está correndo. Ai, meu Deus do céu. Tá, eu preciso achar anéisinho de brilhante. Meu Deus do céu, essa sensibilidade. Eu tô com medo. Ai. Mamãe. Ok. Money. Monkey business. Ah, tranquilinho, né? Uma musiquinha mais. Que pequeno hotel charmoso, ó, charmoso mesmo, que bonito. Ai, meu Deus. Ok. Ai! Ai! Meu Deus do céu! Tá tranquilinho. Ai, misericórdia, tem um negócio ali. É pra mim lá? Otário, não me assustou porque eu já tava te vendo. Dá licença. Mas e agora? O que eu faço? Eu tenho que vir aqui? Ai, meu Deus do céu. Tá voltando, ele tá voltando. Ok, tá limpo, tá limpo. Agora dá pra mim ir tranquilinho. Dá pra mim ir tranquilinho. Está subindo? Não, não. Tá descendo. Não, Deus queira que esteja subindo, pelo amor de Deus, desce não. Desce não. Vou deixar o microfone assim que talvez seja melhor pra vocês ouvirem, né? E levarem susto junto comigo, porque eu não quero levar susto sozinho, ninguém merece. Ai, meu pai amado. Meu Deus, ó, oh, ok. Ok, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, ai, ele tá vindo, ele tá vindo, ele tá vindo. Que susto. Meu Deus do céu, volta, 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 coelhinha, ele tá atrás. Eu tô ouvindo passos. Meu senhor amado. Gente, eu vou chorar, eu vou chorar, eu vou chorar. Eu tô ouvindo ele correndo, eu tô ouvindo ele correndo. Eu não consigo prestar atenção no mapa. Meu Deus do céu, que susto de
novo, que susto de novo. Olha lá, agora eu consigo ver ele no mapa. Dá pra mim vir por aqui. Ai, meu Deus, é mais que um. É mais que um. Ah, ah, merda. Eu achei que era um só. Ai, que merda. Ai, continua de onde eu parei, que delícia. Assim que eu gosto, filho. Ai, meu Deus. Ai, nossa, eu não conseguia diferenciar. Eu não consigo diferenciar. Eu não sei de onde tá vindo. Eu não vou conseguir passar isso. Já tô desistindo daqui já. Tô vendo ele passando. Passo, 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 passo. Aumentando, passo. Ah, passo, aumentando, alto, alto. Ai, meu senhor amado. Ah, proteja, não vou levar susto dessa vez. Eu não vou... Ai, não sei o que é isso, mas gostei. Eu não sei. Ai, não. Dei de cara com a porta. Eu tava olhando o mapa. O que é isso? Ah, aquele negócio, eu posso matar ele. Será que é isso? Ah! Acabou o efeito, né? Acabou o efeito, né, gente? Ui. Ai, meu Deus, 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 tá ficando maior! Nada vai me... Não, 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 não. Ai, tá ficando maior, tá ficando maior. Vou por aqui, vou por aqui, vou por aqui. Ok. São quantos nesses negócios? Ela falou que eu peguei a metade. Eu tô correndo aqui já tem dias. Não sei o que é isso, não, mas tô com medo. Alguém. Ai, não, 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 não. Ele tá vindo por ali, ele tá vindo por ali, ele tá vindo por ali. Certeza. Ai, tá ficando mais alto. Não, vou dar de cara com ele. Corre, corre, bichano. Corre mais rápido, corre mais alto. Você tá correndo devagar demais. Ai, tá ficando muito alto. Muito alto. Ai, eu tô com medo. Mamãe do céu, mamãe, proteja. Proteja, mãe, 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 mãe. Meu Deus, são muitos negócios. Não vai acabar mais, não. Ai, não, não, vou dar de cara, vou dar de cara, vou dar de cara, volta, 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 volta. Ai, eu tô ouvindo muito passos, é muito bicho. Podia ser um só, isso aqui tá muito injusto, hein. Cozinha, ok. Ai, meu senhor amado. Se Deus quiser, eu vou de cara, vou dar de cara. Ai, o bicho tá vindo aqui. Agora eu consigo ver ele no mapa. Por que eu tô conseguindo ver ele no mapa? Ai, aqui tem outro. Ai, aqui tem outro, aqui tem outro, aqui tem outro. Uhul. Calma. Vamos lá, coelhinha, vai dar certo. Eita, meu Deus. Ih, deu merda. Deu merda, deu merda, deu merda. Ai, o outro. Ai, eles são inteligentes. Eu tô com medo. Eu tô em silêncio que eu tô com medo. Ai! Oh, oh, oh! Eu tava olhando o mapa. Eu nunca olho o mapa. Eu tava olhando o mapa. Quase dei de cara com o bicho. Ai, que susto. Ih, deu merda. Ai, vai dar merda. Ai, vai dar merda. Ai, vai dar merda. Ficou muito alto. Ele tá perto demais. Ele tá perto demais. Coelha, não, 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 coisa. Tá muito perto. Corre, corre. Corre mais. Não tá correndo o suficiente, moça. Corre mais, pelo amor.
Ufa. Ok, tudo certo. Peguei 100 aqui, hein, ó. Ai, meu Deus. Ai, não, tá tendo barulho aqui. Eu vou pra cá mesmo. Tô nem aí se ali não tem bicho, não tem coisa, não tem diamante. Nossa, como é o nome disso? Cristal. Ai, meu pai amado. Eu tô chorando quase. Ai, tá muito alto, alto, alto. Corre. Metade, eu peguei metade. Como vai? Ai, meu Deus do céu. Ok. Ok. Ok, tudo certo. Barulho, barulho, barulho. Aqui tá barulho, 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 barulho. Muito barulho. Vai pra cá também, tá? Vai, corre, coelhinha, corre. Vamos por aqui agora pra você conseguir pegar. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Muito barulho. Ai, devia ter virado. Ah! Eu tava olhando pro mapa. Ai, não. Me cercou. Eu tava olhando pro mapa. Eu preciso parar de olhar pro mapa. Meu Deus do céu, meu pai amado. Ai, nossa, gente, doeu. Doeu, o coração doeu, hein. O coração, ele tá doendo aí. Ele tá doendo aí. Ai. Ai, barulho demais, barulho demais. Barulho demais, corre. Corre. Corre, Jennifer! Corre, corre, Jennifer! Ah, barulho demais! Ai, meu Deus! Fui no lugar errado. Tô voltando, tô voltando. Vou voltar. Tô voltando. Barulho demais, não tá dando, não. Pra lá não tá dando, não. Gente do céu, não tá dando. Tô voltando. Tudo sob controle. Jennifer, corre, Jennifer. Jennifer, corre. Jennifer, corre. Corre, corre, como se não houvesse amanhã. Ai, meu pai amado, de novo essa cozinha. Eu já passei aqui 70 vezes já. Tô andando em círculo, eu sei disso. Corre, corre, corre. Vira pra cá. Ok. Vira pra lá. Muito barulho. Vira pra cá. Barulho. Tá aumentando o barulho. Ai, muito barulho. Essa é a minha última vida. Não me deixa. Ai, não, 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 de cara com ele, eu não tô acostumado com essa sensibilidade. Eu vou dar de cara com ele, eu vou dar de cara com ele. O que é isso que tá brilhando no mapa? O que é isso? Ai, não sei, mas quero. Tem outro negócio desse aqui. Ah, não, aqui é o início. Ah, muito barulho. Ai, muito barulho. Ah, muito barulho, eu não vou entrar ali, não. Tô com medo. Ai, ele tá perto, ele tá perto. Eu tô sentindo, tô ouvindo. Eu tô ouvindo, ele tá perto. Ele não tá perto, ele tá pertíssimo. Tá, agora ficou um pouquinho mais longe. Vamos lá, gente, vamos lá. Tudo sob controle. Eu sei que ele tá atrás, ele tá atrás. Ele não tá atrás, ele tá perto, ele tá perto, ele tá perto. Eu tô com medo. Muito medo. Muito perto!
levou todos. O pedaço de anel está exposto. Vamos lá. Ah! Eles estão pra cá, eles estão pra cá, eles estão pra cá. Antes que o macaco te encontre. Vai, corre, coelhinha. Nossa, os macacos estão todos doidos. Ai, pra cá. É pra cá. Aqui. Ah! Meu senhor amado. Quem ousa? Euzinha mesmo. Eita, ele sabe que você está aqui agora. Você tem que fugir. Bate a porta depressa. Que porta? Meu senhor amado aqui, que porta? Vai, meu! Ah! E agora? Ai, que susto. Eu achei que eu tinha que fazer alguma coisa. Ai, eu vou fugir, eu vou conseguir. Olha isso, velho, a gritaria de macaco. Esse macaco doidou. Ih, acabou a luz. Ai, não, gente, não. Run. Corre. There's no escape for you. Não tem escapatória pra você. Tem sim. Aqui. Eu escapei. Meu senhor amado. As notas. Senhor amado. Mano. Até doeu o coração aqui, hein? Vixe Maria, doeu, hein? Nossa. Nunca mais jogo esse jogo. Gente, mas esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, né? Vamos ver o que a moça vai falar aqui. Vamos ver. Que bom, você conseguiu. E veja que você encontrou meu amigo mais cedo do que eu pensava. Que amigo, gente, não tô sabendo não, não encontrei ninguém não, que isso? Olha o olho, amigo dela, nossa, que amigão, hein? Ainda tão persistente depois de tanto tempo. Não escute a ela, mortal. Ela só está te usando, dê o anel pra ela e vai ter consequências. Isto é seu único aviso, ajude ela e você vai sofrer. Misericórdia, eu não vou ajudar essa mulher. Não preste atenção para ele, os poderes dele não te alcançam aqui. Ah, entendi. O pedaço do anel, coloque-o no altar. Agora. Faz tanto tempo. O anel se chama Enigma do Céu. Um nome irônico, não acha? O poder de um demônio está contido dentro dele. A criatura de infinita crueldade que você encontrou. Malak. Complete o anel e você pode usar o poder de Malak para satisfazer seus desejos mais sombrios. Ou é como a lenda vai. Oi, não entendi. Enfim, esse foi o vídeo. Beijo, um cheiro. E eu fui. Tchau!